Oi, tudo bem? Canal Motolink TV ao vivo. Manda um beijo pro pessoal do canal Motolink TV. Beijo para? Pessoal do canal Motolink TV. Beijo para o pessoal do canal Motolink TV. Aê, olha, é ligeiro, hein? Vamos aqui. Vamos mostrar aqui a ZX10 2016. Chegou ontem, né? Ela não tava aí. Deve ter chegado atrasada, né? Sim, foi lançada 2 horas antes na Espanha, se não me engano. Ah, que legal. Ela sabe tudo. Que bacana. No meu canal, eu ando de ZX10. Eu tenho uma 2014. Uh-huh. Canal Motolink. E aí eu filmo andando de moto. Toca agora, pega a moto. O que você acha que eu tô falando aqui? Até eu ia falar com ela. Eu vou pedir pra subir lá pra mostrar o painel. Pode subir pra mostrar o painel? Rapidinho? Olha aí, ó. Quer que eu pegue pra você? Oi? Quer que eu pegue pra você? Pega o quê? O painel. Não dá, que eu tô aqui com a força aqui. Rapidinho. Eu venho rapidinho assim. Vamos lá, rapidinho. Ó, só pra vocês do canal Motolink TV, manda coraçãozinho aí. Ó, o painel dela aqui, ó, igual das X10 atual. Tem um reservatóriozinho aqui novo, ó, transparente, igual da H2. Tamo junto. Obrigado. Vamos, não vamos abusar. Aê, canal Motolink TV. A modelo desenrolou pra nós, hein? Parabéns, aí. Olha aí. Manda coraçãozinho aí, ó. Opa! Olha aí, galera. Vendeu ou não vendeu as ZX10? De aparência, vendeu. Então, eu prefiro a ZX10, pessoal. Eu não sei porquê. Sei lá. E agora com esse pacote eletrônico aqui da ZX10, atropelou geral. Não tem pra concorrência, viu? Com esse kit eletrônico aqui novo, se for tudo que o pessoal da Kawasaki tá falando, não vai ter pra ninguém. Eu tava em vista na Ducati, eu tava pensando na Ducati e também na R1 nova, tá? Na R1. Mas aí depois que lançou a ZX10, aí acabou, pessoal. Vamos ver, né? Tem que ver o desempenho dela também, né? Vamos ver se é isso que a Kawasaki tá prometendo. Se for, vai ser essa aqui. O pessoal que tá assistindo aqui perguntou se comprar a moto vai com a modelo junto. Não. Não vai, pessoal. Mas se vier aqui trocar uma ideia, talvez, né? Se ela gostar. Ih, cara, ficou ruim. Aí a ideia tem que ser mais forte ainda. Aí é mais difícil. Aí é mais difícil. A ideia tem que ser boa pra convencer ela aqui e sair junto aqui. Mas é só chegar. Stand da Kawasaki tem até segunda-feira. Se quiser conversar aqui com a modelo da ZX10, hein? Desculpa aí, pessoal. Tem até segunda-feira pra vir aqui conversar com ela. Muito simpática e muito inteligente, hein? Falei a primeira vez, ela pegou no ato, tá sabendo informação da moto. E aí, Anderson, salve, salve, que acabou de entrar. Olha aí. Sei não. Só colocar preso. Não, não sabe, a gente não sabe. Não pode falar que a gente não sabe, poxa. Então é isso aí. Fazer X10 2015. Tem gente rindo aí. E aí, Will, firmeza? Tamo junto. Olha aí. Ó, de novo, estamos se cruzando. Tamo junto. ZX10 2015. Série comemorativa branca e verde. Gente boa, gente boa. Olha aí. Quem comprou mais igualzinha a essa? Luciano Pokémon. Um abraço aí pro Luciano Pokémon. Pra Joana. Pessoal da Pokémon Race, tá de moto nova, galera. Ó. Pokémon comprou uma moto dessa só pra acelerar na rua. Igualzinha a essa. Branco e verde, 2015. Dá vontade. E
tem aqui a ZX10 2015 também. Blackout. Blackout total, ó. Pretona, preto fosco. Inteirinha preto fosco.